A cidade de Santos se despede de seu filho mais famoso. O velório de Edson Arantes do Nascimento, mundialmente conhecido por Pelé, está ocorrendo na Vila Belmiro, sede do time que o consagrou primeiro. A camisa não é do Santos, mas isso hoje não importa para o Felipe. Sou São Paulino e tudo mais, mas o Pelé vai além da rivalidade do esporte. Ele fez muito pela seleção brasileira, pelo esporte, levou o futebol do Brasil para o mundo. Então a gente não podia deixar essa oportunidade passar. O reino de Pelé transcende torcidas e também fronteiras. Prova disso são os súditos suecos que vieram fazer reverência. Eu sou um pouco novo para tê-lo visto jogar ao vivo, mas eu sei, ele é um dos maiores. Ele é simplesmente o maior jogador de todos os tempos, melhor até que Ibrahimovic, admite o menino. Mesmo sob o sol de 30 graus do verão do litoral paulista, o público não desistiu de dar o último adeus a Pelé. As filas aqui dobram quarteirões e é praticamente impossível saber onde elas terminam. No centro do gramado, o rei foi saudado pelo povo e por autoridades. Gianni Infantino, presidente da FIFA, foi um dos primeiros a chegar. O governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas, e o ministro do Supremo Tribunal Federal, Gilmar Mendes, também compareceram. Serginho Chulapa e Edinho, filho de Pelé, foram só alguns dos ex-jogadores do Santos que marcaram presença. Nas arquibancadas, jornalistas do mundo todo. A cerimônia deve durar até às 10 da manhã desta terça. Em seguida, o corpo de Pelé será conduzido em um cortejo pelas ruas de Santos. O trajeto deve contar com uma parada na casa de Dona Celeste, mãe do ex-jogador. Ao fim, Pelé descansará no Memorial Metrópole Ecumênica, em uma cerimônia reservada à família. A devoção pelo rei, no entanto, vai continuar. Jogadas iguais a essas, com tamanha genialidade, podem levar mil anos para se repetir. Mas a lenda Pelé continuará viva nas imagens e na memória de tantos torcedores. Os que o viram jogar... Pelé é referência do nosso país. Ganhou 2 títulos pelo Santos Mundial, 3 pela seleção brasileira. Não tem como você esquecer Pelé. E os que não se cansam de ver o replay. Eu achei impressionante. Ninguém joga mais do que ele. Pode juntar Neymar, Mbappé, Messi, pode ser qualquer um. Não ultrapassa ele.